Martins. Agora, qual dos quatro coelhos tu gostas? Antônio, Luís, Pedro, João.
Luís, qual é? Luís. Deixa-me Luís. Cá, minha casa. Qual é? Este? Não, este é Rabbit. Ok, mas não interessa. Rabbit? E... já que tu fazes magia... vamos fazer magia. Mas não vamos fazer magia com um coelho. Vamos fazer magia com todos os coelhos. Deus! Vais fazer o que fazes? Tu és a mágica hoje, pode ser? Sim? Vais dizer assim. Vais fazer como eu faço? Para saber qual é o mágico, não é? Vais fazer assim. Vais pegar no bolso, na bolsa. Nada por aqui. Nada por aqui. Vamos fazer um mágico, não é assim que fazes um mágico? Sim! É? Ok, pegas na bolsa. É? Nada por aqui e nada por aqui. Exatamente. E voltamos já por a bolsa contada. Coisa mágica, tu tens que escolher alguém da sala. Porque alguém da sala tem que te ajudar a fazer a magia. Ah! É só! Anda! Aqui é o milagre, vem! Vamos dar uma salvinha de palmas para que ele não seja tímido! Olha, vamos pegar nos quatro coelhinhos. Pode ser? Prima! Segura, segura os quatro coelhinhos. Tu vais pedir ao nosso amigo Manuel. Não, Manuel, é Gabriel! Não é Manuel Gabriel Alexandre? Não, Gabriel é Manuel Alexandre. Espera, você tem um vídeo, não? Sim, sim. A seguir vou ir devagarinho para eu perceber. Está bem, Manuel? Vamos lá, Gabriel. Manuel e Gabriel é quase igual. Sim. O mundo é o menino. O nome é o mesmo. Está bem. Tu vais pedir ao nosso amigo Gabriel. Gabriel, vai sentar os coelhinhos aqui um a um. E todos vamos ajudar a contar, não é? Sim. Vocês sabem contar? Sim. Até 10? Sim. E também sei. A sério? É 1, 3, 4, 8, 10, 12, 10. Tem 4. Mas que é 10, não acho que é? 10. Números para escala 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Ok. Nosso amigo Gabriel, de dar os quadrinhos aqui um a um. E vai-se contar todos. Um. É um. Espera. Quantos miúdos há na sala? Levanta a mão aos miúdos. E porque sou um e sou um. Vá. Dois. Três. Até que todos não digam três, não deixe de estar, tá bem? Três! Quatro! Agora, pede a nossa amiga Gabriela pôr as mãozinhas aqui. Pôr as mãozinhas aqui, assim, as duas, assim, a tapar, exatamente. Tu, aí, segura com força. Passa essa varinha mágica por cima. Abra a cadabra, todos. Abra a cadabra, pim, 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 pim. Vira! Oi! Aqui hoje? É o adulto coelho! Ah, o pai! Olha, senhor pai! Sua menina apareceu um coelho grande e quer um coelho pequenininho. Então, pronto! Mas tudo tem solução! Vamos fazer igual, vai, segura! Põe o coelho aqui dentro! Põe dentro aqui dentro! Põe as mãozinhas, muito bem, já está sabendo, agora diz as palavras mágicas! Mas para trás! Sabem dizer as palavras mágicas do contrário? Pim, piririm, pim, pim, carala, água. E? Ah! Voltaram mis coelhinhos! Vamos dar uma salva de palmas à nossa mágica? Uau! Agora sim, Gabriel, quantos quatro coelhinhos tu queres? Vamos deixar a Gabriela agora fazer uma magia. Muito obrigado, Arança. Ok. Quantos quatro coelhinhos tu gostas? Fica aqui, deixa lá. Quatro. Este. Luís. Sim. Não, Luís não. Conejo. Sim. Sabes falar espanhol? Sim. Eu não. Conejo, ok? Sim. Pegas no conejo. Vamos tentar com uma coisa diferente. Ah, podes meter a varinha mágica? Mete a varinha mágica para todos ver que não tem nada. Mexe como se fosse uma sopa. Dentro, dentro! Não tem nada, mete a mão! Tem alguma coisa? Não tem
tem nada. Ok. Sim, ah, um coelhinho. Agora deixa o coelhinho aqui dentro. Fechamos. Dizemos as palavras mágicas com força. Há pouco dizemos as palavras mágicas, saiu um coelho grande. Vamos dizer agora com muita força, ok? O nosso amigo Gabriel apareceu um coelho. Uau! O que você está fazendo? Uau! Magaço! E a salva de palmas para o nosso mágico. Dobrou a moeda! Oh. E a salva de palmas para o nosso amigo que tem agora muita força! Uau! Muito obrigado! Dá-me a mão! Muito obrigado, amigo! Ai, pegarinho! Já tens muita força, melhor eu ajudo! Ok? Porque a magia é rapidez. E se vocês não estão atentos, a magia passa. Tá bem? Vamos ver. E vou fazer um teste. Pode ser? Sim? Tenho um 10 de copas. E tenho uma jota preta. 10 de copas. Tiro o 10 de copas. Coloco aqui atrás. Qual é a carta que fica aqui? A jota preta. Não, não, não. Bem, vamos pôr assim para todos ver. Jota preta, 10 de copas, jota preta, tiro a jota preta aqui, coloco aqui atrás, qual é a carta que fica aqui? Jota preta daqui. Qual é a carta que fica aqui? O 10. Não, eu acho que vocês não estão a ver. Porque nós os mágicos somos rápidos. Não, já sei o que aconteceu. É normal, em todas as festas acontece. Vocês comem muito doce. E não tem boa vista, que tenho as maiores. 6 de copas, 4 pretos, 10 de copas, tiro 10 de copas, coloco aqui atrás. Qual é a carta que fica aqui? 4 pretos. 4 pretos, 10 de copas, 4 pretos. Tiro 4 pretos, coloco aqui atrás. Qual é a carta que fica aqui? 4 pretos. 4 pretos daqui. Qual é a carta que fica? 4 pretos. O 4 preto. Deixa o 4 preto daqui. Mas o 10 de copas, está a ver? E sou muito rápido, vocês não conseguem ver. 4 pretos! Que é uma das cartas. Mas além da magia ser muito rápida, também é ilusão. Vocês sabiam disso? Toda magia é ilusão? Sim. Porque quando nós imaginamos algo, é magia. Quando sonhamos, é magia. É aquela imaginação e é tudo uma ilusão. Porque depois acordamos e não era aquilo que estávamos a viver, não é? É como neste caso, tem 3 cordas. Se eu contestar, a ver se ela estica, faça o favor. Pode esticar ela, a ver. Se você arrebentar ela, me guarda a corda. Pronto. Olha, acontece. Esta, a ver. Consegue esticar ela, tá? E esta que é maior. Com força, sinceramente. Se rompe, o senhor paga, não problema. Está lá? Sim? Temos uma corda muito grande. Vamos ver. Temos uma corda pequeninha. E temos uma corda média. 3 cordas. Como eu tinha dito que tudo era ilusão, nós os mágicos só fazemos assim. Fazemos a ilusão de que todas são iguais. Tanto uma, como duas, como três. E assim conseguimos amarrar elas. Para vocês verem que efetivamente tudo foi uma ilusão. E assim ficam 3 cordas iguais. Não é? Embrulhamos elas na mão. E voltamos a fazer assim. Tiramos a ilusão toda. E volta a corda pequenininha. Ok?
aquela que era muito grande e aquela que não era média. Estamos a ver que tu tem uma ilusão? Como vocês ainda estão com aquela ilusão? Vou lhe ensinar melhor. Ok? Temos uma corda grande e uma corda fininha. Como tudo é uma ilusão, vamos fazer igual as outras. Pegamos numa ponta, pegamos noutra ponta, assopramos e a ilusão fica novamente as duas cordas grandes. Não é? Sim? Podemos até amarrar elas e fazer um nó, como fizemos com as outras. Porque tudo está dentro da ilusão. E já fica amarrado assim. É. Claro, podemos pôr um nó mais abaixo. Mais abaixo. Queres ajudar? Queres pôr mais abaixo? Ou não? Tá bom aí? Não? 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 Tá. Não, melhor tiramos aí. Não há problema. Porque tudo é ilusão. É uma corda mágica que nós fazemos um nó assim e só assopramos e ela fica novamente. Podemos tentar voltar a fazer um nó, maior, um nó maior, bem forte. Igualmente conseguimos mexer nele, mas é igual com o outro nó, é mágico, podemos tirar ele e ele tem que ir embora, porque tudo faz parte de uma ilusão, não é? Sabe por que faz parte de uma ilusão? Porque eu coloco aqui aquela roda de nó, assopro e voltar normal. E tudo. Não estava. Por isso que a mexica também é ilusão. Não é? Vai. E agora, com as gordas? Meu Deus! Ah, deixa eu ver. Aqui eu estou aqui. Eu tenho que puxar para a mão. Abre mão? Não, se eu abro a mão, o lenço cai para trás. Não, põe o lenço todo dentro. E depois, vai. É, assim uma voltinha, toda assim, moça. Faço assim. Não, porque ela está aqui. Claro, só que ela está invisível. Se fecha a mão e mostra, ela ainda está mal. Eu não tenho esse bandeiro, eu não tenho nada. Já perceberam? É fácil. Nós metemos o lenço na mão, já perceberam? Não, como é que é? Ainda não, sim? Ok? Se metemos o lenço na mão, o importante é não abrir a mão para não ver o lenço e também não deixar que o lenço mostre a ponta. Imagina. Não é? Claro que também. Ou podemos colocar o lenço aqui bem dentro da mão. Espera. Agarramos o lenço. Damos uma voltinha assim. Dentro aqui dentro da mão. Não é? Ok. Pegamos aqui nos pôs mágicos. Vocês sabem o que é pôs mágico? É um pô. É mágico. Metamos assim por cima. Claro, não podemos abrir a mão porque se vê o lenço. Mas tampouco. Podemos deixar que o lenço... Olha. É escolhido. Às vezes acontece. Enganei. Em vez de pôr mágico, fui um pó de cores. Mas agora já que temos o lenço roxa, vamos fazer um jogo com lenços. Vocês gostam de lenços? Sim, corre. Deixa ver aqui na minha mala mágica o que tem aqui. O GTR. O GTR. Está caindo o dinheiro todo. Espera só um momento. Atenção, espera só um momento. Está-me a cair o dinheiro todo e vou guardar ele só um momento, está bem? Tem muito dinheiro! Não, mas... Fogo! Fogo? Ah, se digo eu, quando a minha mulher leva o dinheiro todo, é fogo. Pá, temos três lenços. Um azul. Um verde. É a minha mágica! É a minha mágica! Então tem um mágico! É a minha mágica! Eu, se digo que é verde, é verde! É roxo! É roxo! É roxo! É roxo? É roxo? Pronto! Amarelo! Roxo! Roxo! É azul! Azul! Sabia! Vamos deixar o azul aqui, senhor. O amarelo, o mais preto, aqui a nossa amiga. E o roxo. Vai ficar muito estranho. Gabriel, o
pensar, o verde ou com o vermelho? Não é vermelho! Não é amarelo! O amarelo! Não é vermelho! Amarelo. O amarelo quase preto? Sim, ok, tu assegura no roxo. E o amarelo quase preto, faz favor, mostramos aqui a todos. Vamos fazer um jogo. Ok? Vamos pegar no amarelo quase preto, colocamos aqui na mão, mostramos a toda a mão assim, fazemos um branco aqui assim, e pegamos no roxo. E metemos aqui, assim, dentro do amarelo. Já fizeste alguma vez? Não. Queres me ajudar? Quero. Ok, tá. Muito obrigado. Damos uma voltinha assim ao final, para ficar bem guardado aqui. E dizemos as palavras mágicas. Abra, palavra. Pim, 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 pim. O lenço roxo já não está. Mas não fica preto. Não, é o amarelo quase preto. Preto. Você pode ficar com o amarelo quase preto, faça o favor. Azul. Pegamos no lenço azul. O senhor deixou o lenço e não tem nada guardado para ele, não? Certeza? Vamos fazer igual. Colocamos o lenço azul na mão, mostramos a mão todos assim, fazemos um brequinho assim e dizemos as palavras mágicas. Abra cadáver! Pegamos no lenço azul, colocamos aqui na mão, mostramos a todos assim, fazendo o retrato assim. Pegamos no lenço roxa e metemos aqui. Gabriel, queres escolher alguém da sala? A quem escolhes? A quem? Metemos o lenço roxo aqui. Como é teu nome? Miguel, ok. Dizemos as palavras mágicas. Abra cadáver. Pim, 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 pim. Uma flor. Posso ficar com o lenço azul? Miguel, podes vir aqui comigo, faz favor? Vamos dar uma salvinha de palmas ao nosso amigo Miguel. Uau, Miguel, estavas escondido. Estavas escondido, Miguel, o meu lenço. Já tirei uma bolinha mágica do Gabriel. E o meu lenço, onde é que está? Vamos fazer igual, usamos o lenço amarelo e o azul. Vamos pegar a t-shirt do nosso amigo Gabriel. Gabriel, uma cozinha mais para cá. Gabriel, não é Gabriel. É Gabriel. Miguel. Tu não és Miguel. Não, não é Gabriel, não é Miguel. Tu és Miguel, Gabriel. Ah, Miguel, pronto. Miguel, pegamos a t-shirt todos aqui, colocamos a mão embaixo, mostramos a todos, fazemos um bonequinho igual, dizemos as palavras mágicas. Não é? São cores de verdade. Não é? Qual é a tua cor? Favorita? Qual é? É azul. Pode tocar. São cores, não é? Sim, são cores. Pode tocar. Não é? Mas, para não tirar as cores daqui, vamos fazer magicamente. Atenção, é magicamente assim. Colocamos a mão aqui à frente, dizemos as palavras mágicas. Abra, cadabra. Pim, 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 pim. Tiramos as cores todas, espalhamos aqui, todos sentadinhos para todos verem. Uma mochilinha, senão as caras vão ficar todas no meio. Sim, sim. Está lá? Sim? Antes de depois, vou explicar uma coisa. Muita gente sempre pede e está a dizer:
Atenção. Nós, os mágicos... Muita atenção. Nós, os mágicos, não aparecemos dinheiro. Muita atenção com isso. Nós, os mágicos, não aparecemos dinheiro. Há pessoas que dizem, ah, mágico aparece dinheiro. Não. Só se a gente pôr o dinheiro antes, magicamente, no lugar. E vou explicar porquê. Tenho uma chávena, três moedas, pode ver? Uma chávena, não tem nada especial, por baixo, por cima, alguma coisa especial, nada. Certeza, três moedas, não tem nada, moedas escondidas, portas, nada. Não tem uma anão aí dentro, aguentando as moedas, não? Não, às vezes pensa que a gente tem um mais escondido. Vou explicar porque os mágicos não aparecem no dinheiro. Só se o mágico pôr o dinheiro antes, é magia. Querem saber como? Uma chávena, três moedas, não é? Três moedas, uma chávena. Ok? Fazemos assim. Antes, deixamos uma moeda no ar. Só tem duas. Tentamos fazer mais uma vez. Não é? Pegamos outra moeda, deixamos no ar. Só temos uma. E a última moeda, claro, deixamos no ar. Eu chego à festa e todos dizem: mágico, aparece dinheiro! Mas espera, vocês é que têm que dizer: mágico, aparece dinheiro! Mágico, aparece dinheiro! Não estou a ouvir! Entende aqui? Na segunda! Aqui assim e coloquei. Já teria a segunda. E a terceira. E por isso é que os mágicos não aparecem dinheiro. Vou explicar de outra maneira diferente, tá bem? Outra maneira diferente é, eu estive aqui ontem, vocês não sabem, mas eu estive aqui ontem, oi, e eu guardei dinheiro para vocês verem que não é mentira. Não sai da luz. Não sai da luz. E pedi a tua mãe para guardar uma moeda aqui. E temos duas. Até lá. Ah, tu foi aqui! Mais uma! Está a ver? Deixa ver! Mais uma! Muitas moedas! Está a ver? Quer sentar aqui? Joga para cima! Joga! Ok, já temos! Atenção! Vejam aqui, temos muitas moedas. E ao ter muitas moedas, vamos para aqui dentro. Mas é mais, vou subir. E assim, fosse aparecer muitas moedas que já tinha colocado aqui no ar. Por isso, os mágicos vão aparecer um dinheiro. Já apareceram todas. Minhas tabuinhas mágicas. Tabuinhas mágicas. Já viu algumas tabuinhas mágicas? Às vezes a gente vai a uma festa e quer beber um copo d'água e não tem. Está todos os copos sujos e usados. Como uso as minhas tabuinhas mágicas? Só digo as palavras mágicas. Abra cadabra, pim, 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 e aparece um copo. Oh! Está vendo? É usar as minhas tabuinhas mágicas. Dizemos as palavras mágicas. Abra cadabra, pim, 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 pim. Outro! Para tentar é que estudar magia. Para poder fazer abracadabra, pim, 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 e aparecer um pouco. E assim podemos ir aparecer muito pouco, não é? Eu vou emprestar a tabuinha. Eu vou à festa, só abracadabra, pim, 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 e sair muito pouco.
poucos. Então, era bom que saísse cheio, não era? Um sumo, alguma coisa, dizer abracadabra. Tinha aparecido um pouco. E assim fui aparecendo muitos, muitos poucos. Meus amigos, para nós finalizar, vamos chamar a nossa amiga que estava a fazer anos ontem. Também ela merece um truque de magia, não é? Não acha? Sim? Sabes misturar cartas assim? Ao menos? Ok, muito obrigado. Sabe? Sabe? Ah, como você quiser, pode ter as cartas, pode utilizar elas. Está tudo ok? Certeza? Sim? Quer escolher uma carta? Pode escolher. Se não gosta, pode trocar ela. Não há problema. Não, não posso ver. Você escolhe primeiro. Veja você. Gosta dessa carta? Quer trocar? Certeza? Eu já sei. Vai mostrar a carta a todos, por favor. Vamos ver. Já mostrou? Já mostrou o 7 de paus a todos? Já? Sim? Sempre acontece o mesmo. Pronto, vai-se por ele aqui. Não tinha que mostrar a carta. Pronto, vai-se ver se tem um azar. Vou escolher outra. Diga para quando você quiser. Aí, certeza? Ok, pega a carta, por favor, mostra a todos. Não, é a mesma. Ah, desculpa, desculpa. Não, às vezes acontece. Pronto, por favor, faça um porta-malho. Ok, muito bem, podemos assim. Ela misturou. Escolheu uma carta. Vou escolher essa aí a mesma. Agora, você cortou. Por favor, escolha por onde você cortou. E mostra a carta a todos. É a mesma. É a mesma. Senhora, você não sabe escolher outra carta. Oh, por amor a Deus. Certeza. Vamos fazer uma coisa. Você dispara quando você quiser, tá bem? Já? Certeza? Já? Ok, escolha a carta, por favor. Mostra dois. A mesma. Olha, vamos fazer uma coisa, vamos deixar a carta aqui, tá bom? Escolhe uma carta. Se sai a mesma, é magia. Gabriel? Você misturou, eu misturei, escolheu umas três coisas ali na carta. Faça um porta também, faça um porta. Você vai acima, mais abaixo. Mais uma vez. A senhora misturou. Todos viram a carta? Sim? Pronto. Por onde você cortou? E vou escolher quatro cartas. Vou passar uma a uma. E só no fim, você vai dizer se a sua carta está entre estas quatro cartas, não é? Só no fim, só no fim. A sua carta está entre estas uma, duas, três, quatro cartas? Estava a carta dela entre essas quatro cartas, ou o resto? Vamos deixar aqui dentro. Uma, duas, três, quatro cartas. Qual era a sua carta? É corações? É um capa. É um capa. Vermelho. Vermelho. Só vou falar. Vou adivinhar a capa. É uma capa vermelha. De ouros. De ouros. Né? Vou tocar e já sai. Vamos fazer uma cena. Vamos colocar a carta aqui. Não? E deixamos estas três aqui. Esta é a sua carta? Esta é a sua carta? E esta é a sua carta, não é? Ok, segura a minha carta aqui, conservador.
Mesa para de olhar na mão. Olá? Não é nenhuma dessas, não? Essa. Pegamos esta carta. Okay. Aqui está a capa de ouros. Para o fechado. Tiramos a carta e... Sumo. Sumo também. Y él ya empieza como a agarrar un color, ¿no? El billete de 500, ¿qué color es? Y para conocer si es aquí está el billete de 500. Ahí está. Me dijo que si se podía quedar con él. Señora, muchísimas gracias. De verdad, tengo testigos. Ahí está. Muchísimas gracias. Y ahora tú vas diciendo, entonces más va a cambiar. Si tiene más, podemos cambiar. Yay! Yeah.